Perdoa time por eu ter morrido naquela hora. Perdoa time por roubar os loot e depois ir embora. Perdoa time quando vocês caem todo João na Europa. Sei que minha squad só chora quando eu faço bosta e os pontos vão embora. Mundão girou, mundão girou. E agora pro play o pai virou. Deus abençoou, Deus abençoou, Deus abençoou. Eu pedi perdão pro time e ele me perdoou. Se prepara porque o terror da rank agora chegou. Perdoa time por eu ter morrido naquela hora. Perdoa time por roubar os loot e depois ir embora. Perdoa time quando vocês caem todo João na Europa. Sei que minha squad só chora quando eu faço bosta e os pontos vão embora. Mundão girou, mundão girou. E agora pro play o pai virou. Deus abençoou, Deus abençoou, Deus abençoou. Eu pedi perdão pro time e ele me perdoou. Se prepara porque o terror da rank agora chegou. E aí, firma, mano, passando aqui no final desse vídeo, não sei se vocês perceberam, rapaziada, mas eu coloquei um monte de depoimentos ao longo da paródia, tá ligado? Que foi depoimentos que eu recebi lá no meu Instagram, mano. No vídeo passado, eu decidi dar dicas de pro players, sabe? Que tem segredos que os pro players não contam, e eu resolvi contar pra vocês lá no Instagram. E aí eu postei o primeiro vídeo, mano, e, mano, eu recebi muita, muita mensagem do pessoal. Vitor, você me ajudou demais, Vitor, agora eu tô subindo capa igual pro player. Vitor, agora eu saí do platina, já tô diamante 4. Mano, foi muito depoimento, eu me surpreendi demais, rapaziada. Demais, demais, demais. E aí eu fiz essa paródia meio que inspirada nisso, tá ligado? Tipo, o cara era ruim e ficou bom. Teve um moleque, mano, que pegou mestre várias vezes, só que ele queria entrar numa guilda famosa. E no outro dia seguinte, ele ia fazer um teste pra guilda, entendeu? Aí ele assistiu meu vídeo antes, treinou um vídeo que eu tinha ensinado lá a subir capa mais fácil. Ele já subia, mas não subia tão fácil. Aí ele treinou com a minha dica, o moleque fez o teste pra uma guilda muito famosa, não vou falar o nome, mas uma guilda muito famosa no dia seguinte, e passou, mano, graças às dicas. E pensando nisso, eu resolvi fazer meio que um curso lá no meu Instagram. Serão 7 dias de dicas e cada dia eu vou ensinar um segredo dos pro players, assim, de movimentação, entendeu? Então agora, na mesma hora que tá saindo esse vídeo aqui no YouTube, na mesma hora eu postei junto lá no meu Instagram outro segredo dos pro players. Se você quiser acompanhar, vai lá no meu Instagram, tá aqui embaixo. E muito obrigado por todo mundo que me seguiu lá. Eu vou deixar lá 7 dias, tempo limitado. Próxima paródia eu dou uma dica. Comenta a próxima dica que você quer que eu dê. E é nóis, tamo junto.